A cultura nordestina, este magnífico tesouro que enobrece a alma do nosso país, encantando e dando lenitivo aos nossos corações. Ela abrange um elenco de manifestações que fazem parte do cotidiano do povo, né? Um relicário de valores expressivos que vão se perpetuando através das gerações e alimentando a memória viva da nação. É do conhecimento de todos que a nossa cultura nordestina desempenha um importante papel no tocante à identidade nacional brasileira, né? Pois é a cultura do Nordeste do Brasil um dos pilares para a diversidade das tradições e costumes do nosso povo. Portanto, como sabemos, a cultura nordestina e o seu potencial de conhecimentos referente às tradições, mitos, histórias, somados ao rico acervo das artes, a música, a literatura e oralidade, teatro, a cultura popular, cantoria de repentistas, o cordel, etc., são deveras relevantes, não só na formação da identidade nacional, mas também na educação do país, contribuindo de diversas maneiras, tanto em termos de ensino formal, quanto no processo de socialização e valorização cultural. Enfim, a cultura do Nordeste não só fortalece a identidade do Brasil, mas também alavanca o desenvolvimento educacional, por meio de sua criatividade, resistência, sabedoria popular e respeito pela diversidade. E foi refletido nisso que eu criei este meu mote. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Mote este que recebeu interações e glosas de vários nomes da poesia brasileira, como veremos a seguir, neste episódio do grupo Desafios Poéticos. A todos, a gratidão e o fraterno abraço de Rubênio Marcelo, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Nunca fale ou afirme para ninguém que de tudo na arte é professor. Não se julgue total conhecedor dos compassos que a nossa arte tem. Antes deste argumento com alguém, ouça a grã cantoria cordelina, primazia que Deus é quem ensina aos que fazem da arte o seu viver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Aprendi que as virtudes incontestes são a nobre humildade e a calmaria, ao falar, demonstrar sabedoria, seguindo a lição dos dotes celestes. Assim já percorri vários nordestes, aplaudindo a fantástica vitrina dos cenários que abrem a cortina para a expressão humana transcender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Quem quiser ser um mestre verdadeiro é preciso escutar mais de uma vez Zé Limeira, Zé Dantas, Marinês, Josué ou um Jackson do pandeiro. Ver de perto um humilde sanfoneiro ou cantar de um cego na esquina, lastimando e tocando a sua sina e dando aula de ritmo sem querer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. É preciso escutar com atenção o catulo da paixão cearense, grande mestre da arte maranhense, imortal do luar do meu sertão. Conhecer seu Luís, rei do Baião,
outro que tinha arte por doutrina, entender esta luz que vaticina a visão mais essencial do ser. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosas e mote de Rubênio Marcelo, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Brasil. Como é rico o Nordeste brasileiro, uma fonte abundante de cultura, Pedro Américo foi grande na pintura, no repente Chudu Silvio Grangeiro, no cordel foi Leandro Mensageiro, que fez versos com arte e disciplina, adotou o cordel como doutrina, para se ler, estudar e conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. O Nordeste de Alino Julião, de Santana Petrúcio e Genival, de Amazão Simai Dorgival, de Zé Dantas, Humberto e Gonzagão, de Abidias, Valdones e Acisão, de Birio Forrozeiro de Campina, Dominguinhos puxando a concertina, que dá gosto de ouvir, dançar e ver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Todo o nosso Nordeste é um celeiro de cultura em diversos segmentos, revelando os valores e os talentos desse povo que é forte, herói guerreiro, bom, humilde, gentil, hospitaleiro, que procura cumprir a sua sina, luta, estuda, acredita, apenas ensina, com seu jeito de ser e de viver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Entender em verdade de estiagem, de roçada e de bolha de feijão, de argolinha e corrida de mourão, de batida de arroz e de moagem, trabalhar no sol quente e ter coragem, de atirar de espingarda lazarina, fazer cerca de arame de faxina, tirar água em cacimba para beber. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Armar fogo e depois pegar preá, levar água em cabaça e no galão, fazer horta e plantar milho e feijão, pegar peixe de anzol e landuá, comer polpa de imbu e jatobá, de manjico saber tirar resina, estudar sob a luz da lamparina, com os ramos do campo se benzer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Leis, valores, costumes, tradições, brincadeiras, folgueiros, cantorias, casamentos, novenas, romarias, rituais, crenças, lendas, diversões, jogos, bingos, leilões, shows e atrações. Isso tudo tem sido uma rotina do viver na área urbana e campesina. Os sotaques e os modos de dizer, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosas de José Dantas de Pombal, Paraíba. Não critique o Nordeste com intento de querer humilhar a minha terra, sem saber o que tem meu pé de serra, qual prazer produzir nosso sustento. Meu Nordeste retrata sofrimento quando a seca castiga e nos domina, que ser forte provém de nossa sina, enfrentando com garra e com querer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Corta a palma, bota água de galão, e nem sabe o que é cabra leiteira, o cuidar da comida na cocheira, acordar sem o sol na escuridão. Tira o leite e depois tira a ração, encarando bem cedo a chuva fina. A coragem do povo predomina, para saber isso tudo venha ver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Se não sabe o que é fogão a lenha, cala a boca, só venha ver primeiro o trabalho que é feito no chiqueiro e o cuidado que temos na ordenha. Venha ver nosso povo aqui na brenha, todos nós com amor e disciplina, encarando cedinho uma neblina. Se não vem, não verá o que é sofrer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. O cordel, nosso guia em todo canto, nosso jeito de ser tão espontâneo, nosso riso tão forte e instantâneo, solidário, só vai dizer o quanto. Somos fé, amizade e muito encanto, a mistura mais doce que combina. Cortesia, se quer, a gente ensina. Nossa vida no campo dá prazer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Criticar minha terra eu não aceito, minha carne é de bode, é meu xodó. Meu cuscuz, o meu leite, meu forró, comentário abusado é preconceito. Sem ter brilho nos falta com respeito, venha ver o Nordeste que ilumina. Nossa vida campestre, nossa mina, vendo em loco você vai aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Venha ver eu selar o meu cavalo, venha ver nosso almoço, nossa janta,
O café, quando a gente se levanta, depois vai campear e no estalo. O cavalo dispara e no embalo, é puxar suas rédeas e lhe domina. Tira a sela, dá banho, ajeita a crina e a ração lá no coxo vai comer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Nina Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. Não conhece cuscuz nem vatapá, arroz doce, pamonha e acarajé. Não dançou um chachado nem axé. Não provou cabidela e mugunzá. Com certeza jamais afirmará. Do Nordeste eu sei tudo, essa menina. Na verdade, nem sabe nem ensina. Muita coisa ainda falta conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Conhecer o famoso São João, suas danças, costumes e artefatos, seus temperos e origens de seus pratos. Conhecer o lendário Lampião, que causou terrorismo no sertão, sua saga, poder e tristicina. Das rendeiras olhar a renda fina, de tão bela dá gosto de se ver. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Zefinha Santos, de Caicó, Rio Grande do Norte. Pode ser o melhor pesquisador, dominar, possuir conhecimentos, estudar os planetas, movimentos, ter mestrado, ensinar, ser professor, cientista, diploma de doutor, pregador, conhecer bem a doutrina, mas tem uma cultura que domina, muito rica pra gente conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Zilmar de Souza, Manaus. Não é lendo o cordel na livraria que se entende o sentir do nordestino, nem se aprende o valor do campesino decorando no Google poesia. Não se toma das artes primazia sem viver o sabor dessa rotina, nem falar da sofrência campesina, se só sabe o que a tela oferecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. No asfalto do shopping não se escuta o vaqueiro no aboio destalar, nem se vê a latada a balançar, com sanfona chamando na batuta. No sertão cada canto é uma luta, nem na feira a viola desafina. Quem só pisa na praia não domina, nem conhece o sertão para responder. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Yara Gomes seria poetisa, de Ouro Branco, Alagoas. Se você não conhece meu Nordeste, não me venha mostrar sabedoria. Se não sabe o que é mesmo cantoria, nem quem foi Lampião, cabra da peste. Acho bom vir aqui fazer um teste, conhecer o forró de concertina, atirar de espingarda lazarina, preparar uma buchada pra comer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Se você não conhece o mandingueiro, nunca viu de verdade um boi valente. Pois não venha falar de nossa gente, se não sabe a função de ser vaqueiro. Acho bom e você veja primeiro, nosso povo saber sua rotina. Só não venha falar de disciplina, sem aqui a cultura conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Rosa Dias Medeiros. Pesquisar tendo em mente uma empatia traz saberes de povos e nações. Conhecer a vivência, os corações, faz do mundo um só povo em harmonia. Uma orquestra só faz a melodia quando todos aplicam disciplina. Respeitar os costumes só fascina e por isso é bem fácil de entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina.
Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. A cultura que tem nosso Nordeste representa esse povo que é feliz. De Catulo, Sivuca até Luiz, grandes nomes com arte se reveste. A cultura local é em contexto, toda a força do povo determina que a cultura que mais nos contamina pela forma de um povo proceder, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Marcondes Santos. Meu Nordeste é celeiro de cultura, minha gente é um povo lutador, que tem garra, tem força e muito amor, é destaque, aqui tem literatura. Se apresenta de forma rica e pura, abundante e bonita, tão granfina. Cê daqui já nasceu com boa sina. Seus saberes, só Deus para entender, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Para saber o que é um rubacão, o sabor de uma fava bem madura, um cuscuz com bom leite e rapadura, machichada, buchada com pirão, um arroz despopado no pilão, um angu com uma goma pura e fina. Sei fazer desde quando era menina, se não sabe, pratique para aprender, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Numa grota fazer um bom barreiro, boca d'água de arame em um riacho, para animal beber água, encher um tacho, rebanhar bodes, cabras pro chiqueiro, procurar marruar no tabuleiro, no sol quente ou garoa fria e fina. Tem coragem que tanto me fascina, esse povo que luta para viver, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Adailza Pereira, Serra Talhada, Sertão de Pernambuco. Ninguém vai comprovar ser magistral, repassar seu estudo encantador, sem saber da ciranda seu valor, o reizado uma festa especial. O cordel, patrimônio cultural, sua ação literária que fascina, cantoria, a mensagem genuína, expressão cultural que tem poder. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. É preciso saber do artesanato, a grandeza das artes envolventes, culinária com pratos diferentes, perceber o sabor de cada prato. Ver que o bumba, meu boi, mostra um barato, uma festa de origem campesina, um forró onde a velha concertina faz o povo dançar, rir e viver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Para falar com primor dessa cultura, é preciso estudar com qualidade, para poder saber com profundidade, se expressar com total desenvoltura, e não vir a cair na desventura de deixar de cumprir tão bela sina, uma história que tanto nos fascina, impossível deixar de conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Conhecer nossas festas populares, as histórias e nossas tradições, os folguedos e as manifestações da cultura em todos os lugares, dos costumes e danças seculares, do forró no terreiro da usina, do cordel que com garbo nos ensina e nos mostra o valor do bem viver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Não se pode mostrar conhecimento sem querer conhecer o seu plantel. O saber na estrutura do cordel, métrica, rima e oração é movimento. Quem conhece é quem tem merecimento. Do contrário, ele mesmo procrastina, pois quem sabe é quem faz com disciplina e nos mostra o caminho a percorrer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. É preciso saber da culinária, para nós verdadeiras iguarias, que alimentam as nossas fantasias e se torna para todos necessária. Nossa forma de vida libertária, que enobrece e também nos ilumina, nossa gente feliz que não declina. É por isso que eu venho aqui dizer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Arnaldo Mendes Leite, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. O Nordeste foi cedo povoado
pelos índios, depois por portugueses, em seguida vieram os franceses, e o saber de valor foi cultivado. Cada povo deixou o seu legado na mistura de raças que fascina. Só quem tem a ciência bem ensina, culinária, costumes a discorrer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Maria Wilma, Açu, Rio Grande do Norte. O Nordeste não é só lastrado. Tem coquista cantando no pandeiro e no campo um aboio do vaqueiro vai juntando o seu gado sobre o prado. Um poeta a cantar tão inspirado, a tocar na viola que ele afina, sanfoneiro puxando a concertina, deixa o povo dançando com prazer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Motem Rubem Marcelo, Glosa Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, RM. Lampião não se aprende em redação, virgulino em slide ainda não tem, nem cangaço na prova do Enem, nem Leandro de Barros no provão. Quem aqui vem nas férias de verão, desfrutar de uma praia na Salina, sem pisar no sertão, somente opina, pois só quem é nativo para entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Raniel Mamede, a psicóloga poetisa. Quando quero saber, chego e pergunto sobre as artes do nordestino nato. Festa, dança, cordel, artesanato fazem parte também deste conjunto. Ensinar pode ser qualquer assunto quando está no teor da disciplina. Cantoria, porém, ninguém ensina, só precisa escutar para entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, glosa Heleno Alexandre Sapé, Paraíba. Eu respeito demais o linguajar, que quem tem uma fala de doutor, mas para ser um poeta cantador, não precisa ninguém vir lhe ensinar. Quem nasceu com o dom de versejar, já ganhou o clarão da luz divina. Para poder dominar a disciplina, sem palavras bonitas para dizer, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Generosa Batista, Imaculada, PB. Se você não conhece meu Nordeste, não me venha mostrar sabedoria. Se não sabe o que é mesmo cantoria, nem quem foi Lampião, cabra da peste. Acho bom vir aqui fazer um teste, conhecer o forró de concertina, atirar de espingarda lazarina, preparar uma buchada pra comer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Se você não conhece o mandingueiro, nunca viu de verdade um boi valente. Pois não venha falar de nossa gente, se não sabe a função de ser vaqueiro. Acho bom ver você veja primeiro, nosso povo saber sua rotina. Só não venha falar de disciplina, sem aqui a cultura conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Rosa Deus Medeiros. Na cultura a riqueza é de encantar, no chachado, no xote e no baião. Tem cordel com a regra e ilustração, carnaval, poesia popular. Embolada de coco pra cantar, a cantiga de roda genuína, vaquejada, pintura e fé divina. Resgatar tradições é renascer, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa da poetisa Deusinha, do córrego Apodi, RM. Sem saber que o Nordeste é rico em tudo, ninguém pode afirmar que sabe tanto. Sem saber que a cultura vale o quanto, é preciso fazer um novo estudo para adquirir mais conteúdo, porque quem não conhece a concertina, isso quem não conhece não ensina. Quem quiser ensinar tem que aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote do poeta Rubênio Marcelo. Glosa do poeta Zé Oliveira, Patu, Rio Grande do Norte. Nordeste. Glosa com mote migrante, a partir do mote de Rubênio Marcelo. Ninguém pode ensinar,
mostrar saber sem saber da cultura nordestina. Autoria: Paulo Camelo. Não se ensina a vigário um Padre Nosso ou criança a chorar se está com fome. Ensinar como soletrar seu nome é tarefa difícil, pois não posso explicar e só falta ter um troço ao notar que isso é fácil. Não se ensina um marmanjo qualquer, é coisa fina e qualquer ser mortal vai entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber sem saber da cultura nordestina. O Nordeste cresceu, partiu primeiro e a indústria do açúcar prosperou. Praticou ser nação e incomodou Portugal e o governo brasileiro ao criar seu governo forte, inteiro, e fazer o seu povo aparecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina ao mostrar seus heróis a cada esquina e bater no seu peito com prazer, que o Nordeste é cultura e bem-querer, onde frevo e ciranda dão as mãos num compasso que eleva os cidadãos ao status de povo. Quer saber? Ninguém pode ensinar, mostrar saber sem saber da cultura nordestina, uma história que ainda hoje ensina o valor da nação, de pátria, povo, idioma e cultura. Eu grito e louvo, o meu lar é o Nordeste, é raça, é sina. Quem nasceu no Nordeste brasileiro sabe bem o sabor do mel de abelha, a buchada de bode sem parelha, a debulha de milho no terreiro. As corridas no mato do vaqueiro, nas manhãs com o cheiro da neblina, o cantar do galinho de Campina, os cabritos berrando para beber, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, glosa Bianca Moreles, Angicos, Rio Grande do Norte. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Quem não sabe da raiz de onde veio, desconhece o seu povo e sua cultura, faz na base, na vida, a ruptura, vive sempre pelo mundo em devaneio, não encontra na vida um esteio, sem saber vira sol em cada esquina. No destino está escrito a sua sina, vai na vida seguindo a bel prazer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. O saber da base, da resistência, no caminho de luta e construção, é preciso conhecer com correção, preservar nesse meio nossa existência. A cultura é nossa, que toma em tenência. Nossa mãe natureza é quem ensina. O saber do Nordeste é coisa fina. Aprecie esse viver para aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, glosa Silvio Feitosa, João Pessoa, Paraíba. O assunto Nordeste vira moda e já vemos muitos para opinar. Do cangaço e o forró de se dançar, da história até o samba de roda. A raiz do meu povo é uma noda, é uma marca que prende e alucina. Quem nos busca e para isso se destina, tem que ter o respeito para entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote de Rubênio Marcelo, glosa de Arthur Vilar. Nos cordéis enfeitando cada feira, mora o povo cantando sua dor. Sua luta, seu riso e seu amor e a bravura que nasce da poeira. O repente é uma aula verdadeira com viola, saber e disciplina. Quem despreza a raiz se contamina, não entende o valor do pertencer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Num aboio que ecoa pelo gado, numa enxada que cava o chão batido, tem a vida de um povo tão sofrido pela fé, pede a Deus, o Pai Sagrado. Cada canto é um livro bem narrado, cada rima é lição que se destina, e o vaqueiro na saga matutina
dá mais aula que livro sem querer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Tem saber no bornal do retirante e no olhar da rendeira ao fiar linha, na panela de barro da cozinha, na esperança que vai sempre adiante. Tem ciência no velho triste andante, cuja vida foi lida campesina. Tem estudo na luta que ilumina, sem ter sala, diploma ou parecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Quando fala de um chão sem ter pisado, do sertão sem ter visto o que eu conduzo, do sabor sem provar do seu cuscuz, só repete discurso decorado. Quem conhece esse chão seco encantado, sabe bem o poder que ele destina. Nossa história é saber que se combina com saberes que o mundo quer viver. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, estrofes Giovanni Fialho, Pão de Açúcar, Alagoas, Brasil. Nesse mundo maluco e virtual, todo dia aparece um professor, se achando o maior merecedor, sem saber nem um ponto cardeal. A arrogância se torna habitual e o que não conhece discrimina. Faz palestra que chama de oficina e esse tipo eu nem quero conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Dan Lima, Mote, Rubênio Marcelo. Vaquejada, forró e cavalgada, argolinha e festa de Mourão, missa, culto, novena e procissão, tudo isso faz parte da jornada da pessoa que é bem preparada e garante aquilo que ensina. O saber vale mais que uma mina. Quem recebe consegue perceber. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Edinho Costa, no mote de Rubênio Marcelo. O sulista não conhece o meu sertão, nem mesmo os costumes desse povo, o sabor de um pirão de ovo, os festejos de uma noite de São João. Um vaqueiro vestido de gibão desbrava os espinhos da campina e enfrenta a bravura da turina. Pode perguntar que eu sei dizer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Tchau! Na música, nas artes, no cinema, no folclore, na dança, no cordel, o nordestino avulta o seu papel como se fosse versos num poema. Que leiam Gabriela, Iracema, que bebam o frescor da cajuína, que dancem um forró em cada esquina e possam finalmente entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Morte Rubênio Marcelo, glosa Herculano Alencar. Ninguém ensina sem o saber popular. Já dizia João Guimarães Rosa que bom mestre tem bem mais que ensinar. Tem também que aprender com seu lugar a sabença que ali se faz ditosa. A docência é de fato primorosa, se aprender fizer parte da rotina. Ao cumprir fielmente sua sina e o viver do seu povo bem conter, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Marcos Medeiros, Natal, RN.
O café é adoçado em rapadura, pão de milho em panela de feijão, o arroz debulhado no pilão e o preá preparado na fervura. Para muitos parece vida dura, para nós só um dia de rotina. Na choupana de taipa pequenina, minha mãe no quintal sempre a varrer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. O meu pai me ensinou o seu repente, escutei Lorival do Pajeú, baionei com Gonzaga no Exu, no baião que o sertão se fez presente, em Monteiro o martelo mais valente, no improviso de pinto que fascina, cantoria na luz da lamparina, muitas vezes até o amanhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Ariano não troca o seu oxente, Castro Alves combate seu algoz. Vejo o grito de Raquel de Queiroz, denunciando a seca tão clemente. Vi Gonçalves chorando por sua gente, com a dor do exílio tão ferina. João Cabral, morte e vida severina, com defuntos sem ter onde morrer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber a cultura nordestina. Vou tecendo a fuxico nordestino, numa trama de amor, cultura e fé, navegando na luz do Assaré, com a visão de um cego aderaldino, na brancura da alma de um menino. Vou sorvendo a nascente cristalina, um matuto de sol, de sal, de sina, soluçando na arte do viver. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosas Josué Dantas Macena, de Santa Luzia, Paraíba. Mote Rubênio Marcelo. Ter ciência, promover conhecimento, para depois fazer sua divulgação, apresentando para toda a nação e de qualquer um erro ser isento, com a certeza nesse seu momento, no conteúdo que ali determina. Só o certo que aprende e opina, caprichando no modo de dizer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote, poeta Rubênio Marcelo, glosa de Dom Filmo. Sobre o mote do poeta Rubênio Marcelo, que diz: ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Eu, cantador Aldir Carvalho, fiz estas glosas. É comum notar muitos ensinando com soberba nas salas da razão, mas no fundo, sem ter no coração o sertão verdadeiro ali pulsando. Pois quem fala sem antes escutando os mistérios que a alma descortina, desconhece a beleza que fascina. Um aboio soar no entardecer, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. É preciso escutar com atenção o catulo da paixão cearense, um mestre da cultura maranhense, imortal do luar do meu sertão. Conhecer seu Luiz, rei do Baião, cuja arte brilhante é uma doutrina. Entender esta luz que vaticina a visão mais essencial do ser, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Tem doutor que nasceu lá na Caatinga, dedicado ao saber, com maestria, com pesquisa, franqueza e energia, viu que o solo que é seco também vinga.
O saber que da seca se distinga também cura, alimenta, se ilumina, sob a luz da ciência cristalina, nutre a terra fazendo o grão nascer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Foi o agreste que deu Celso Furtado, com visão para pensar transformação. Paulo Freire ensinou com o sertão que o saber só se eleva lado a lado. E nas letras de espírito antenado, João Cabral com seu verbo severina, como Graciliano em linha fina, faz pensar, resistir, faz entender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Tem futuro as escolas do Nordeste, com pesquisas no campo e na cidade, muita luz vinda da diversidade, com saberes que o povo se reveste. Brilhantismo tão ímpar, inconteste, para o sonho real que se destina. A ciência o futuro determina, quando nasce do povo e do querer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Do Nordeste é que surge Nicoleles, com neurônio em conexão brilhante, consciente, avançou a todo instante e inspirou 1000 ideias juvenis. Seu saber, entre luzes tão sutis, revelou ser a mente obra divina. No pensar a ciência se refina e se eleva onde todos possam ver. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. E Maria da Penha, que se ergueu com coragem na dor que ela enfrentou, e uma lei em seu termo eternizou, um direito que a luta concedeu. A justiça, no grito que ela deu, hoje ecoa com voz bem feminina, pois lutar também forma e disciplina, com lições retiradas do sofrer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. O saber do sertão vem da magia, do cochicho do vento sobre o chão, do conselho sensato do ancião, transmitido oralmente dia a dia. Tem verdade, também sabedoria, a viola, a rabeca, a concertina, e na flor que se abrindo ao sol se inclina, na beleza real de florescer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. A cultura que é nossa não se dobra, é raiz que resiste à ventania, é ciência, é justiça em primazia, que se firma, se veste em roupa nobre. Nordestino é o termo que nos cobre com bravura, talento e disciplina. Prosperar dessa terra é uma doutrina que ninguém pode mais desmerecer, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Não é só no discurso bem falado que se mostra o valor de uma nação. É preciso ciência e mais ação e a alegria de um povo apaixonado. Um saber que não quer ser importado, mas brotar da expressão mais genuína, encampar a virtude como sina. Só poeta é quem sabe descrever. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Aldi Carvalho, o cantador lá do sertão, Petrolina, Pernambuco. Eu vejo a vida pelas léguas que andei, e aquarelas são as estradas que já passei. Comigo carrego o tempo, moinho a girar cada vento, e o destino se põe ao meu olhar. Veja a beleza do nosso Nordeste, sua cultura, seu povo e seus estados, que vem do passado e antepassados,
seja do mar, serra, sertão e agreste. Aqui se come, se dança e se veste, se tem uma alma pura e cristalina, temos uma riqueza genuína, se vive feliz e se tem prazer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. São 9 estados formando o Nordeste, rico, bastante diversificado. Nosso cordel tem sido destacado, tanto no norte, no sul, leste e oeste. Encontramos cabra bom e da peste, para mostrar que a nossa maior mina vibra também na mente feminina. O universo do verso que é do ser, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Temos uma culinária marcante, o nosso carnaval não é esquecido, e nosso forró com seu remexido traz para o nosso meio quem é dançante. Gonzagão é lembrado a todo instante, nossa cultura requintada e fina traz bem gelada a nossa cajuína, e para nunca mais ninguém esquecer, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. O povo dessa bela região traz no seu peito um coração de fé, seja no sol, chuva, ele encara a pé, cheio de amor faz peregrinação, acima de tudo a religião, cultura que vem com bênção divina, que se alimenta da fé e doutrina, no coração dessa gente que crê. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Mote, Rubênio Marcelo, glosas, Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará. De São Paulo ou do Rio de Janeiro não conhece um caldinho de mocó, nem a delícia do pirão de mocotó e uma pinga com tripa de carneiro. Sou de um lugar de matuto verdadeiro que representa uma cultura granfina que os poetas daqui não desafinam, os paulistas têm muito o que aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Para querer divulgar informações, exibir a cultura que nós temos, relatar os caminhos que viemos, não só basta cantar nossos sertões. Tem que ser para sentir as emoções, gorjear nosso som com a voz fina, ser do time da pedra cristalina que os moldam ciente do poder. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa Flávio Moraes, no mote de Rubênio Marcelo. Eu conheço bastantes professores que ensinam inglês, filosofia, mas não sabem escrever uma poesia, e nem as regras que regem os trovadores, as paixões, os afetos e os amores que existem em uma doce menina, quando ama, quando quer, ela fascina, e deixa o cabra sem saber o que fazer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa do poeta Nascimento, declamação de José Dantas. Quer saber da cultura de verdade e que toca na mente e coração, pois tem muito carisma e emoção aos desígnios da originalidade. Afinal, se você com lealdade quer saber da cultura que fascina, pois tem alma pulsante e genuína, vá ali no Nordeste conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Rosa de Silvio Costa, declamação de José Dantas. Na vivência dos meus cabelos brancos, meus ouvidos cansaram de ouvir, minha boca não tende a discutir com quem vive a trancos e barrancos. Eu retiro a poeira dos tamancos com a certeza de quem não procrastina, tenho a sorte que Deus a me destina, fazer verso para o mundo conhecer, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa de Dorinha Rocha, do Sertão do Seridó, no bote do Rubênio Marcelo. Quem quiser demonstrar conhecimento cultural é preciso pesquisar, conhecer a cultura popular, o autor de cordel e seu talento. O repente, que é um outro segmento, vaquejada, forró, festa junina, ver o mestre de cultura que ensina. Em primeiro lugar vai aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Mote, Rubênio Marcelo, Glosa, Raimundo Clementino Neto, Teresina, Piauí. As pessoas têm desconhecimento. Nas redes sociais falam besteira. E essa nação tão linda brasileira, bem de cara, se perde em xingamento. O Nordeste é só mais um elemento para a ira perversa e tão cretina. Parte de um país nos abomina, sobre isso nunca vou entender.
Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, glosa Cristine Nobre Leite. Precisa conhecer profundamente a viola, o violeiro e o cordel, o nosso homem no campo e seu papel, o baião, a embolada e o repente, o vaqueiro a aboiar dolentemente no traquejo da luta campesina, pescaria de anzol ou rede fina, que pescar no Nordeste é um prazer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Autor João Bandeira de Caldas. Tem sujeito que diz que sabe tudo, fala alto, esbraveja, faz pantim, conta história sem sal, sem meio ao fim, não passa do mero linguarudo. Mesmo que já possua algum estudo, mas a arte mais pura não domina, pois com a sã tradição não se afina e só vive querendo aparecer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Tem alguns que se dizem sabichões, mas não sabem as sagas do cordel, também nunca escutaram o menestrel cantador dos enleivos dos sertões. Há aqueles posistas de balcões com facetas em láurea repentina, 1000 diplomas sem base em disciplina, que promove a sublimação do ser. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Salles Santos, declamado por Nena Gonçalves. Os legados, costumes, tradições que reluzem no acervo brasileiro se refletem na luz do mundo inteiro e do nosso país geram visões que se ancoram nas manifestações que o parâmetro aqui já nos ensina. E o pendor do fiel mapa da mina sem segredo, quem quer pode entender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa Lúcia Almeida, declamação de Nena Gonçalves. O saber se exercita com quem sabe. A vivência também ensina bem. O saber se transfere para alguém. O saber tem espaço onde ele cabe. Mas por muito saber nunca se gabe. Rico sempre é saber quem sabe, ensina. O saber muitas vezes se extermina. Cada dia se aprende a conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa de Haroldo Brito, Anastácio, Mato Grosso do Sul. O autêntico forró de pé de serra que invade as noites de São João destacou-se na voz de Gonzagão, sem usar o inglês da Inglaterra. Os poetas que tem na nossa terra, o vaqueiro aboiando na campina, a quadrilha, maior festa junina, que é difícil citar sem conhecer, ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, estrofe Zezé Vieira. Cada qual no Brasil tem o seu papel. Os letrados que têm a faculdade e também quem não vive na cidade, sem escola no seu mundo a granel, nesse mundo escolhido faz cordel, inspirado em concris ou num campina, e que seja a luz de lamparina, menestréis naturais para escolher, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Falar isto ou aquilo, desse jeito, seu plumódio ou oxente, bem forçado, não conhece uma enxada nem roçado, montaria, perneira ou guarda-peito, nunca viu um gibão, pois é suspeito. Este jeito que fala da carpina, espingarda de soca e lazarina, esse moço que diz eu sou sem ser, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Baião de dois, torresmo, arenga assada, munguzá, pirão de leite com bode, a castanha na brasa quando explode, tanajura no sal é bem torrada, a panela com curva ou panelada, no Nordeste a comida é genuína, vem provar culinária que fascina, sorondongo fritinho para comer. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber,
sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, Glosa Zé Salvador, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Não me dê parecer, nem dê palpite, se não sabe o que tem a região. Não consegue escutar o coração, nem forró, nem baião, sem que se agite. E antes que o sotaque lhe irrite, observe o sorriso da menina, se deslumbre com o orvalho da campina. Pense bem, vem aqui nos conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Tem chocalho, cangalha, tem porteira, tem perneira, gibão, chapéu e cilha, urupém, balguidá, pote e rodilha, baú, jarra, quartinha e prateleira, funda, forja, arapuca e baleeira, querosene, fogão e lamparina, silo, cuia, giral e criolina, e tem muito mais ainda para ver. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Glosas de Paloma Brito, de Livramento, Paraíba, no mote de Rubênio Marcelo. Cada tribo, nação, pátria ou estado tem no seu movimento cultural a expressão do contexto social que seu povo se faz representado. Por ser muito saber acumulado, não é numa palestra que se ensina. Por exemplo, o Nordeste é uma mina cultural para quem quer aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Com um espaço diverso, incomparável, rico e muito atrativo é o cenário cultural que povoa o imaginário, se tornando uma fonte inesgotável de saber, tradição e a indispensável culinária da terra que fascina. Arte, dança e cordel, só coisa fina que o Nordeste tem para oferecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote de Rubênio Marcelo, glosas de Antônio Amador de São João do Rio do Peixe, Paraíba. Quem não lembra Luiz, rei do Baião, e também Patativa do Assaré, João Furiba, poeta de Sumé, as estrofes bonitas de Cancão. São José do Egito é tradição, a história poética predomina, e o cordel declamado é quem ensina muita gente que é leiga a saber ler. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Rubens do Vale. Ninguém pode dar dica do que é, e querer ensinar quem não conhece. Ninguém pode querer fazer a prece sem saber qual a reza e qual a fé. Ninguém pode dizer que é São José, padroeiro da festa que é junina. Quem não sabe do assunto não ensina, sem saber a verdade ou conhecer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote do poeta Rubênio Marcelo, glosa de Lucélia Santos. A arte de educar é fascinante e nobre, mas exige vocação. Para ensinar feliz toda a lição ao aprendiz, pupilo, estudante, que quer seguir na vida triunfante. Porém, a boa escola determina que o mestre cumpra bem a sua sina, ouvindo o que o Nordeste vai dizer. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Mote Rubênio Marcelo, glosa José Pedro Frazão. O Nordeste é repleto de cultura, dança, frevo, baião, xote, chachado, vaquejada, leilhão, coco e reizado, cantoria que é a arte viva e pura. Com destaque na sua arquitetura, toda a sua beleza cristalina se armazena na mente e na retina para não se esquecer nem se perder. Ninguém pode ensinar, mostrar saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa Paulo Vitor Fanaia Teixeira, declamado por Nena Gonçalves. Nenhum país pode dizer que é capaz de olhar para o mapa da história e não tiver registrado na memória os indícios dos traços culturais.
Foi preciso que os nossos ancestrais tenham deixado nas cavernas bruto e mina. As pinturas rupestres nos ensinam o que a gente precisa aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem conhecer a cultura nordestina. É preciso que nos tempos atuais não apaguem a nossa tradição de dançar um forró no São João em 30 dias de festa ou muito mais. Reunir as famílias nos quintais, dançar quadrilha no São João lá em Campina, atirar de espingarda lazarina pra criança pequena aprender. Ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem conhecer a cultura nordestina. Mote de Rubênio Marcelo, glosa do poeta João de Barro, João Pessoa, Paraíba. O vaqueiro cruzando uma noite escura, o boi bravo abre estrada e fura brenha, o cavalo treinado tem a senha, e a poeira cobrindo a imagem pura. Bem te vi, enche o papo e faz largura, abre o bico e coando na colina, na caatinga se encontra vitamina. Quem conhece é quem mais pode dizer, ninguém pode ensinar, mostrar, saber, sem saber da cultura nordestina. Glosa de Charles Santana, declamação de José Dantas. Nosso obrigado a todos pela audiência e até o próximo episódio.